Rapaziada, vou ser mais um. Peraí, que eu não fiz o bagulho. Peraí. Fala, galerinha do canal. Peraí, que eu fiz bosta. Fala, pera a boca. Põe o pão na sua boca. Então, primeiramente eu vou falar de cabelo. Peraí. É, né? Olha aqui, ó. Faz isso. Pegou aqui, ó. Levantou. Pegou no topper. Levantou. Faz assim de lado, assim, ó. Cachoeira. Ó. Pontinho, parece um. Agora vai jogar outra coisa. Ai, ai, bagulho, eu fiz bagulho. Se alguém youtuber falar bosta, é pão pro caralho. Nossa. É um pão pelo. É um pão no pão. Pão no pão. Agora eu tô limpinha. Tô nada. Vou dar um pouquinho de pó aqui, ó. Limpa. Limpa pelas mãos. Quero que tenha dois vasinhos, né? Limpa. Ó. Agora esse aqui. Olha aquela costinha. Tem aquele costinho ali. Menina, tá no top mesmo. E acabou. Mentira. Agora que vem com a fita. Com os baços. Sim.
Pela. Tá bom. Tá. Agora. Agora você pega o rolão aqui, ó. Esse rolão, né? E... Aí você pega o tampinho aqui, ó. Tampa, né? Ó, sabonete. Agora vamos vazar daqui. Chuavão. Eu acho que eu tenho que tirar esse bagulho do basque, né? Ok. Ai, 10 centavos pra jogo. Você pediu 10 centavos? 10 centavos aqui, ó. Agora vou nos meus bagulhos. Olha lá, deixa eu lambar, lamba. Cara, eu vou aqui com canetinha. Peraí, eu vou achar a canetinha aqui pra ele. Ai. Mãe, pega minha corrente aí, eu posso enrolar. Pega aí. Tá na gaveta do seu coelho. Não tá, aqui é na caixinha. Ali a caixinha ali, ó. Aqui, galera. Nossa, rolou seu coço no nariz, hein? Ai. Poxa, sabe que eu vou ter que tirar essa corrente, né? Que eu não gosto de... Oi. Comi o ovo, esqueci. Ela amou, né? Aí, ó. Não pode, novo. Não pode comer ovo? Não, não. Não pode comer nem ovo, nem carne de porco. Ai! Pera. Tatuagem do foco, framou. Comi ovo. Ó, se tem sorte, coisou aí. E quando sai uma pelota atrás da orelha aqui, tipo um ovo? Tô te falando, é sério? Se você come ovo por causa disso aqui, aí sai. É, essa é uma pelota aqui atrás da orelha aqui, eu já vi já a gente fazer essa aí, ó. Volta com aí. Verdade, essa é uma pelota aqui assim, ó. Tipo um ovo aqui atrás da orelha aqui, ó. O farpa aqui. Depois tem que fazer cirurgia pra arrancar fora. Você viu que o farpa do Maviero tem uma? É tipo um cisto que sai.
Mas dói, hein, cara? Eu acho que dói. Eu tava trabalhando com camisa aqui, assim, ó, pra poder os mosquitos não ficar sentando, sabe? Agora que eu tirei a camisa com mão comprida e coloquei ela. Não pode, nem comer nem ovo, nem carne de porco. Não pode, não. Nossa, alguém me ajuda, estoura essa corrente aqui. Tem que abrir o lequezinho dela, João. Perdeu, pega esse alicate aí e corta. Não tem, aqui, ó. Aquele palio lá, ó, do palio eu pegar na paratinha. Abaixa, corta aí. Você viu que fizeram na paratinha? O que, você vai tirar? Bater. É que eu ponhei, só que eu não sei tirar essa bater corrente aí. Eu acho que estropelou alguém ali, porque o paralama tá amassado, veio tipo de uma cabeça assim na para-brisa. Quando eu vou tirar, você pega aqui, ó. Cachorro, aí você puxa pra baixo nada. Aqui, ó. Isso é moto, que bateu. Nossa, feio, que tá armado. Ô, louco. Você acha feia essa cor? É doida. Destaca. Olha, você podia pegar uma chave e desmontar um ali, né? O celular ali, Luca? É? Oi, tchau.